Está pretendendo viajar? Preste atenção. Hoje, a Agência Nacional de Aviação Civil deve aprovar as mudanças nas regras dos voos. Segundo a ANAC, as medidas devem estimular a competição entre as empresas e também a redução do preço de passagens. Será? Pelas novas regras, as companhias aéreas não serão mais obrigadas a despachar as malas de graça. Já o limite de peso da bagagem de mão vai passar de 5 para 10 quilos por passageiro. O direito de transporte de duas malas de 32 quilos deve cair para 23 no caso de viagem internacional, como já acontece na Europa e nos Estados Unidos. E quando os voos forem cancelados ou sofrerem atrasos de mais de 4 horas, as empresas só irão acomodar os clientes em hotéis se houver pernoite. Nos outros casos, os passageiros vão esperar em outros locais, como, por exemplo, as salas VIPs dos aeroportos.